três jobs, filho. Tá, tá na cadeira, todo cagado aí. O posto tá lá no chat, tem piloto sujando o cockpit. Tem piloto sujo no cockpit. Com muita dor de cabeça. Os caras batendo na minha frente. Dá gosto, né? Sem ficar virtual. Quase que eu bati nele, mas quase. Nem cheguei nela ainda. Tá acabando, vai dar nova. Ah, então foi rápido. Mas se tem um gap muito grande, ficava de praia. Safe car. Box. Fazer agora, amarelo. Eu não tenho amarelo. Ah, o vermelho chega, o vermelho chega. Não tiver. Curiosamente, no box você não toma, não, velho. Inclusive, dá até pra ultrapassar. Não, no do velocidade do box. Ah. E eu entrei no limite. O Giovanni foi de box também? Foi. Veio, quer dizer. Médio. Mano, eu vou de vermelho, eu espero que esse vermelho, meu vermelho esteja bom, né? Tá 5% meu vermelho. Eu não vou nem fazer zigue-zague na pista. Ah, é. Mano, depois das duas curvinhas, das duas primeiras retas, já vai ficar quente. Mano. É. As primeiras curvas. É bobagem, vai gastar. Ele vai entrar agora. Como é isso que eu não entendo, tipo. Eu tiro o pé e tomo dano. Eu perdi mais tempo. Não, nem, não tem nem como tentar entender. É só aceita e foda-se. Aceita, você punição é só aceitar. Eu acho que você devia parar de choro, por gentileza. Devia demasiadamente parar de choro. Para de choro. Ah. GG, Lucasinho. Eu não preciso mandar good nada. Good race, good.
Yeah.